Nossa, esse aqui é o que eu falei que tava pra chegar. Outro R450. Vai colocar a buzina e os kits de segurança. O pessoal vai começar a mexer aqui, daqui a pouquinho já mostro pra vocês. Olá pessoal, mais um da DC Metais R450. Colocou aqui, ó, trava da grade. Fez a marcação a laser. Esse aqui é diferenciado, hein? Deixei pra mostrar pra vocês hoje, ó. Se liga. Foi colocado buzina marítima com solenoide de 1/2 polegada. R450 de Juazeiro do Norte. Isso. Lá de Juazeiro do Norte. Dá uma buzinadinha lá pra nós ver como é que ficou. Ficou forte, hein? Esse aqui chegou hoje, esse aqui vai ficar para colocar kit multimídia, aplique lateral, vai colocar o kit de segurança também. Esse aqui vai colocar todos os apliques que foram colocados naquele outro lá de trás. Esse aqui tá original ainda, e aqui já tá pronto. Aqui tá colocando também o antifurto da boia. Já tá protegido. Antifurto no servo. Vai pôr buzina também. E esse aqui já está finalizado com o antifurto da boia. Aqui o acabamento do Arla para proteger a boia também. Antifurto do servo. Esse aqui volta depois para colocar a suspensão a ar. Já está aí finalizado. Nave, hein? A equipe já finalizou esse e agora tá mexendo nesse outro aqui. Na sequência eu já vou mostrando aí tudo que nós estamos fazendo aqui nesse R450. Então é isso aí, pessoal. Fica ligado. Essa semana. Valeu, então. Obrigado. Falou. Ficou bom, jovem? Show de bola. Então é isso aí. Aí, pessoal. Agora com o adesivo finalizado.
precisou de acessório para o seu caminhão, precisou de sistema de segurança, já sabe onde você vai levar.